são técnicas, né, aplicadas tanto para a proteção dos colaboradores como também para a proteção da empresa. Então, estou muito feliz mesmo. Parabéns, pai. Papai, a gente te espera chegar em casa todo dia. A gente te ama. E não esquece de usar equipamento de proteção. A gente ama muito você. Você é uma peça fundamental na nossa família. Você sabe disso. Você é muito importante para nós. Pai, você é o nosso herói. A gente veio te lembrar de usar seus EPI direitinho. Que a gente te ama. Oi, pai. Você tá indo no trabalho? Oh, pra gente brincar. Não é só pela gente, é por eles também. Segurança não pode ser prioridade. Segurança tem que ser um valor de vocês.